Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant. Chegamos aqui na França. O neto tá indo pra, entre aspas, base, né? Essa aqui é a nossa base, tipo um hotel, coisa do tipo. A gente tem cama, tem banheiro, né? Tem várias camas, na verdade. Tem cozinha, né? Pra gente poder comer e mais algumas coisas também. Bastante caminho aqui também. Nossa viagem custou 1.600. E o que a gente faz aqui é. Estava justamente procurando isso aqui. A gente pega e confere as aventuras. Porque tem muita coisa que dá para fazer. Muita coisa mesmo. Vamos lá. Reporte-se André Lefebvre. Eu não sei pronunciar, desculpa. Recompensa, tesouro e pontos de visto, né? Com esses pontos de visto, vou acumulando eles. E daí, da próxima vez que eu viajar para a França, eu vou poder ficar por mais tempo, né? Então, quanto melhor o ponto de visto, mais tempo eu posso ficar aqui. Então, a gente cancela isso, pega isso aqui. E vamos fazer nossas aventuras na França. Vamos lá, vamos nos reportar aqui ao criatura aqui. Opa, aí sim. A pilhagem celta. Obrigado por vir. Pode ouvir minha história? Preciso que você faça uma exploração subterrânea para mim. Mas você nunca deve sair para uma aventura sem os suprimentos certos. Já lhe dei um pouco de comida seca, essencial para se manter alimentado durante a exploração de qualquer tumba. Além disso, você não pode deixar de levar uma barraca, no caso já tem, está no meu inventário. Por acaso, minha humilde loja vende barracas e comida seca, então seria bom você dar uma olhada em minha mercadoria enquanto conversamos. Agora vamos à missão. Preciso que você vá até as velhas ruínas celtas e recupere algo que perdi enquanto explorava por lá há alguns dias. Deixei isso cair em um buraco no chão e não percebi até voltar para casa. Você vai saber o que é e quando encontrar. Agora vá. Vou esperar ansiosamente por seu retorno. Ah, eu tenho que viajar até as ruínas celtas e procurar alguma coisa no chão. Beleza. Beleza, entendi. A gente precisa muito se preocupar com comida, né? Porque a gente tem comida no inventário, né? A gente tem comida no inventário. Em questão de casa também, a gente tem no inventário também. Tá uma barraquinha, um canto aqui. Cadê a barraquinha? Tá aqui, achei a barraquinha. Barraca de viagem do Cine, né? Que a gente foi à minha casa por muito tempo. Vamos lá. Vou mandar aqui o boneco lá na. A gente tem uma lambretinha. Nas ruínas, vou chegar lá, eu volto. Então, chegamos aqui. Eu acho que é aqui. Será que tá acontecendo? Vou cancelar isso aqui. Encontrar uma porta secreta. Vamos lá. Deixa eu carregar aqui o mapa. Olha só que legal. Faz aqui, dá pra pegar? Dá pra escavar isso aqui, ó. Vamos ver o que a gente acha aqui. Tem uma tumba aqui também, ó. Restos mortais de alguém, né? Mais restos mortais. Bastante decoração. Bonito, cara. Bonito, bonito, bonito. Vamos escavar, escava, meu filho. Isso. Opa! Só tem quatro relíquias. 3.500 e pouco, que isso? O que eu peguei? Eu peguei uma gárgula
uma garra destemida de origem francesa, no valor de 3.500. Achamos um vaso de 298 de cobre. Que isso? Vamos ficar rico logo de cara. Achou um monte de lixo. Consegui. Um corte de bola de cristal citrina no valor de 109. Vamos achar mais coisa. Acha mais coisa aí, meu filho. Tá pouco ainda. Uma pedra dropa das estrelas de origem francesa no valor de 1.175. Beleza, vamos apertar pause aqui. Vamos achar a porta aqui, no caso. A porta tá aqui. Vamos usar as escadas aqui. Que não está um lugar muito misterioso. Opa! Beleza, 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 beleza. O segredo aqui é você erguer as paredes, porque tem coisas também que ficam escondidas nas paredes. Tem coisas também que ficam nas paredes. Então a gente dá uma rodada aqui. Nada. Vamos limpar aqui essa pilha de coisas aqui. Pronto. Vamos inspecionar essa coisa aqui, né? Não sabemos que isso aqui é uma porta. Aê. Uma porta secreta que a gente. Vamos passar pela porta aqui. Vamos ver o que aqui a gente tem do outro lado. O que nós temos aqui? Vamos erguer aqui um pouco aqui. Nós temos uma passagem. Nós temos que pisar aqui. Que daí a porta abre. Vamos ver o que mais nós temos aqui. Apertar pausa, né? Que a gente tem que aproveitar bastante o nosso tempo aqui. Então nós temos aqui ouro para coletar, olha só que legal. 8 moedas ancestrais. Nós temos essa pilha aqui de coisas para quebrar também. Vamos ver o que a gente acha aqui dentro. Achamos uma caixinha? O que é isso? Um saco de dinheiro. Perfeito. Então, deixa eu ver aqui. Um saco de dinheiro. Valor de quanto? No valor de 26. Tudo bem. Vamos pisar aqui. Aê! Vamos inspecionar aqui. O que a gente acha? Opa! Interruptor. E daí a gente passa aquela porta. Beleza. O que a gente achou aqui? Bom, nós temos algumas pilhas para limpar aqui. Vou limpar. Beleza. A gente achou. Acho que uma caixinha aqui também. É um saco de dinheiro. É isso aqui. Uma chave. Legal. Uma chave em formato de coração. Vamos ver aqui. Conveniente. Vamos colocar a chave aqui. Provavelmente vai liberar uma porta para nós aí. Pronto. Isso aqui dá pra pegar. Não, mas isso aqui é uma porta. Vendo aqui, ó. Isso aqui é uma porta. Bom, vamos inspecionar aqui, vamos ver o que a gente acha. Vamos ver o que a gente acha aqui dentro. Ser tesouros e mais tesouros. E é pra achar um cadáver. Dá pra pegar isso aqui? Eu acho que essa criatura ficou presa aqui. Tem uma coisa aqui no chão, ó. O que é isso aqui? Que é uma opala? Que é um corte solar opala, no valor de 2.190. Essa viagem vai render. Essa viagem vai render.
como essa viagem vai render, rapaz. Tem mais nada aqui nas paredes? Só pra, rapaz, tô gostando. Vamos passar aqui pela porta. E a gente encontrou uma sala com um monte de gárgulas. Coisas. Tipo. Vou pisar ali. Passar pela porta. Entendi. Ah, no caso a gente tem que colocar uma gárgula em cima dessa coisa aqui para poder, né? Vamos puxar então. Vamos puxar mais uma vez. Puxa aí. Aê! Ah, agora sim, agora a gente consegue passar pela porta. Precisava de um peso, né, em cima. E aqui a gente achou mais uma sala com ouro aqui no chão também. Um pouquinho de ouro. Beleza. Ah, vamos ver. Tem essa coisa aqui na parede aqui, vamos dar uma olhadinha. Se, né, alguma coisa interessante. Bem, bom, isso aqui eu já entendi. Eu tenho que colocar isso aqui em cima, né? Vamos descobrir o que é que abre. Que abriu aqui, meu filho? Ah, liberou mais uma coisinha aqui pra gente poder puxar. Vamos colocar aqui, provavelmente vai liberar alguma porta, passagem secreta. Epa, tá ficando intrincado aqui o negócio. Abriu uma escada, mas nós não vamos descer pela escada ainda, vamos passar aqui pela porta. Não, aqui é a entrada, né? Ah, então vamos descer. Vamos descer, então. É melhor do que sair ali. Legal. Achamos um jardim com uma tumba dentro. Olha, dinheiro aqui, ó. Mais coisas para fazer. Legal. Então vamos coletar o saque aqui. Ele vai andando aí pelo labirinto. Uma pedra no formato de coração. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Enquanto ele vai andando ali. Isso aqui dá pra pegar? Não, é só pra ver. Não, não quer ver. Não quero ver, não. Quero pegar. Dá pra pegar? Dá. Coletar. Pronto. Quero coletar. Não vi. Ih, viu aqui. Ver nada, quero ver nada. Vai, meu filho, vai. Vai pegar, vai. Ah, isso aqui é alguma passagem. Vou voltar aqui com o boneco. Vamos inspecionar isso aqui, vamos dar uma olhadinha. Vou passar aqui pela porta. E aqui a gente achou alguns tesouros. Mais nada. Nem nas paredes. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu rotacionar. E nem nas paredes. Isso aqui também dá pra coletar. É algum lingote de alguma coisa. Um lingote que vale mil e pouco. Isso. Consegui. Ah, explorar totalmente a tumba. Beleza, vamos explorar sim. A gente agora. Ah, sim. Tem isso aqui pra dar uma olhada, ó. Tem mais coisa pra cá, ó. Oh, tem mais coisa pra cá.
Bota a mão aí. Ih, rapaz. Mais 148 moedas ancestrais. Opa, o que é isso? São as moedas? Sim. Vamos pisar aqui. Beleza, mas antes disso nós vamos. Coletar aqui essas coisinhas, ó. Pegando aqui os néctar. Achamos um néctar aqui, espero que valha. Vale bastante dinheiro. Pelo menos. Né? É o que nós queremos. Beleza. Vamos limpar aqui. Ver o que, é que a gente acha aqui dentro. Beleza. É, o boneco tá com fome aí, já tá comendo até sozinho. Não precisa de mim pra poder mandar comer. Eu vou acionar aqui. Nossa, olha, lingote de ouro e um vaso de cerâmica marrom. Vamos pegar tudo aí. Tudo é nóis, tudo é nóis. Mais alguma coisa pra pegar aqui? Não. Então, vamos apertar aqui pause rapidinho aqui pra gente dar uma olhada aqui pra onde nós temos que ir. Ó, tem uma, parece que tem algumas coisas aqui, ó. Vendo? Alguém ficou preso aqui pela eternidade. Deixou uma mensagem aqui na parede. Vamos dar uma olhadinha. Fechar, mas eu estou preparado. Sei que vou encontrar a saída em alguns dias. Em alguns dias, né, cara? É, alguns dias. Você achou realmente em alguns dias, olha só. Comida seca aqui dentro desse negócio. Bom, o boneco ele tá bem detonado. Então vamos mandar ele dormir. Até quando ele estiver totalmente descansado, daí eu retorno. Bom, o boneco acordou, acabou de acordar. O boneco tá aqui morrendo de fome, valeu. Vou comer aqui. A gente tiver aqui no nosso inventário. A gente é um viajante preparado. É, não vou sair pra pescar. Voltar pra casa, né? Tá, vamos aceitar essa daqui. E vamos passar. Se eu não me engano, isso aqui é uma porta. Ah, parece uma porta, mas não é. Não sei, eu acho que não é porta, não. Ah, olha, tem mais um néctar aqui, ó. Valor de 60, 100% fruto de plasmas, 1117 anos. Eu vou coletar, é óbvio. Óbvio. Vamos apertar aqui pausa, então tem que aproveitar o máximo de tempo possível. É aqui dentro, né? Então nós temos aqui, coletar esse saque. Esse aqui. Tá, isso aqui depois, agora não. A gente tem que pegar isso aqui, vamos puxar. As moedas ancestrais. Deixa eu rotacionar aqui. Isso, puxa mais uma aí. Tá, agora a gente puxa pra longe, pra cá. Beleza, cancela. Para de puxar, para de puxar! Ô criatura retardada. Agora tu vai ter que puxar uma pra cá. Agora vamos empurrar. Beleza. Liberamos uma porta. Vamos entrar aqui. Opa! Aí sim, hein? Visitar uma cafeteria? Vamos. Não tem problema com isso. Achamos um lugar lendário aqui. Chamado Mamoa Esquecida. Vamos ver o que
que dá pra gente pegar daqui, né? A gente é explorador, mas também é saqueador. A gente vai pegar tudo. Pegamos mais um saco de dinheiro. A gente vai já olhar isso aí. Tem mais algumas coisas nas paredes, né? São importantes. Isso aqui é uma porta. Vamos coletar aqui. Vamos coletar isso aqui também. Vamos pegar este fruto de plasma de 937 anos. Vamos coletar. Vamos inspecionar isso aqui. Opa, liberou uma porta ali pra nós, ó. Legal, legal. Olha aí. Nossa, achamos, mas tem mais coisas aqui. Vamos abrir esse baú aqui que abriu essa coisinha secreta aqui. A gente dá uma rotacionada aqui pra ver se tem mais alguma coisa. Não tem. Opa! Mais coisas. Pega tudo, pega tudo. Pega tudo, deixa nada. Vamos ver aqui. Ah, isso aqui é presta-luto, né? Coisa do tipo. Vamos passar aqui pela porta, que provavelmente não tenha mais nada para fazer. Opa, tem sim. Tem sim, tem sim. Tem isso aqui para pegar pro chão. Já é me embora sem pegar isso aí, ó. Olha só. Tem mais nada. Opa, isso aqui é uma porta, sim. Isso aqui é uma porta, sim, garotinho. Mais coisa pra cá, olha só. Tem que olhar tudo, cara. Vamos pra cá. O que é que tem aqui pra pegar? Ah, coletar este saque aqui. Isso aqui só dá pra ver. Vamos rotacionar aqui, vamos dar uma olhada aqui nas paredes. Não tem mais nada. Então nós podemos passar por esta porta. E achamos o final. Eu acho, acredito eu, que seja o final. Opa, não, tem mais coisa aqui, ó. Vamos coletar isso aqui. Isso aqui dá pra coletar? Não, só dá pra ver. Eu acho que é só isso, né? Vamos subir aqui essas escadas. Opa! Mais coisas aqui. Opa, tem mais coisa assim aqui, ó. Vou pegar aqui um ouro aqui. Beleza. Vamos subir aqui um pouquinho. Dá uma olhada nas paredes aqui, se não deixei passar nada. Nada. Então, a gente pisa aqui. E a gente passa pela porta. E encerramos a nossa incrível aventura aqui nessa tumba gigantesca. Olha só que legal. Ah, cara, legal. Isso aqui é muito legal, cara. Vamos usar aqui as escadas e vamos entregar a relíquia lá pro cara lá. Quando a gente chegar lá no cara, a gente volta. Bom, chegamos aqui. Vamos ver se a gente consegue entrar, né? Pelo menos. Ah, deu certo. Vai, prega. Pronto, olha só. Te achou. Ah, te ganhou 80 moedas ancestrais e 35 pontos de vista. Agora a gente vai poder ficar mais tempo aqui. E achamos muita moeda ancestral e outras coisinhas que a gente vai vender, né, depois. Um lingotezinho de ouro, ah, legal, cara. Vamos ver o que é que a gente acha aqui para vender nessa loja aqui. Vamos ver o que é que a gente acha para comprar. Vamos ver. Está fedendo, né? O boneco tá uma aura de mosquito danada. Vamos ver aqui. Ah, chuveiro enlatado.
barraca clássica dos escoteiros, ó, essa aqui é a barraca que eu tava falando, ó, lá no começo da nossa série, a barraca de dois quartos, que era bem cara, dos 2.700, ó, bem boa essa barraca aqui. Portador de incenso, uma lambretinha, arca do tesouro. Eu acho que essa arca do tesouro é só um enfeite mesmo, não tem nada demais nisso. Dá pra comprar essa lambreta aqui. Vamos comprar. Essa barraca aqui também. Pra comprar. E nós tem. Ah, que mais? Portador de incenso. Compra também. Compra também. Pronto. Vamos comprar também esse chuveiro enlatado, né? Que vai ajudar a gente nas nossas empreitadas dentro das tumbas. Acabei de gastar 5 mil aqui. Nossa. Ah, uma coisa que eu vacilei, cara. Que era pra mim ter feito isso e esqueci de fazer. Sou um jumento também, né? Sou um jumento. Agora que eu vou me lembrar. Espero que seja barato. Vamos ver aqui, cadê? Ah, tá aqui, ó. Pechincheiro. A gente consegue descontos nas coisas, então as coisas saem mais baratas. Agora que eu me lembrei, foi que eu já tinha comprado, mas tudo bem. Mas, mano, a partir daqui, as próximas coisas serão mais baratas. Vamos ver o que que a gente consegue achar. Ah, tem bastante coisa aqui, ó. Aqui é armazém do Gonçalves. Vamos. Ah, sim, antes de mais nada, né? Vamos usar aquela latinha, por favor. O boneco ele tá, né, podre. E aí a gente vai explorar aqui o restante das lojinhas que tem por aqui. O boneco chegar aqui, a gente volta. Chegamos aqui, tá carregando aqui a loja ainda. Ah, pronto, carregou. Vamos ver o que é que dá pra gente comprar aqui. Ah, uma melancia fossilizada, uma alface fossilizada, que isso? Ah, não, cara, só tem besteira. Ah, achei que fosse coisa legal, mas não, só tem besteira mesmo. Não vou comprar isso não, não vou nada, até incrível. Uma tigela quebrada, por que que eu vou comprar uma tigela quebrada, cara? Uma melancia fossilizada. Vamos dar uma olhada aqui no restante das coisas que tem pra fazer. Ah, livraria, legal, legal, legal. Livraria, livraria. Carregou aqui. Vamos comprar. Vamos ver aqui o que é que mais que a gente tem aqui. Habilidades. Olha aqui, ó. Tava faltando, era só essa revista, esse livro aqui. Eu já tenho esses outros dois. Vamos comprar este. Vamos comprar também. Vamos comprar essas receitas aqui também. Compra tudo, deixa nada. Compra tudo, deixa nada. Aqui, ó, tá vendo? Os preços estão quebrados. É por causa daquele negocinho de pechincheiro, ó, tá vendo? Agora a gente consegue comprar um valor bem abaixo. Aqui são livros normais, não precisa comprar não. Pechincheiro valeu a pena. Aqui é só realmente uma casa, né? Segundo andar aqui. Vamos ver aqui agora na última loja, a cafeteria Catânia. Verdade, deixa eu dar uma olhada aqui. Essa mulher aqui, eu tô ligado, ela só vende coisas muito especiais. E não pode comprar com dinheiro comum, só pode comprar com dinheiro especial, que no caso é aquele dinheiro ancestral lá que a gente conseguiu. Vamos ver aqui. Uvas, poção de coragem líquida. Ah, precisa de visto também, ó. Olha que legal. Precisa de visto para poder comprar também. Aqui no caso seria para comprar uvas, uva malino aqui, uvas meloire. São uvas diferentes, né? Que dá para fazer um vinho melhor. Olha essa uva aqui, uva charmelée.
no Ala. 50 moedas não é tão caro, eu acho, né, que não é tão caro. 3 de visto, né, não tem nenhum, então não dá pra comprar nada. E vamos dar uma olhada aqui, o que mais dá pra gente fazer aqui nesse Champs Les Sims aqui. Vamos ver aqui. Chateau, o que mais que a gente tem que ter? A gente tem que visitar a produtora de néctar. Vamos ver, vamos visitar aqui a produtora de néctar. Daí quando o boneco chegar lá, eu volto. Bom, chegamos aqui na produtora de néctar. Aprender a fazer néctar, sim, sim, sim. A gente vai esperar que carregar o mapa, né? Pronto, carregou. Demorou aí pra carregar. Vamos ver o que a gente dá pra comprar aqui. Olha só que legal. Os néctares de Charnelé, Renault, Romã e tal, não sei o que. Um monte de néctares. É bastante de cereja, olha que legal. E o preço vai subindo, E o preço vai subindo. E a nossa viagem, o segredo da nossa viagem é essa máquina justamente. É a máquina de néctar L'Amour de Fruit. Que faz a gente possa fabricar néctar em casa. No caso, eu planto uvas lá na nossa casa. E agora a gente vai poder fabricar néctar em casa e vender. Olha só que legal. Os Renault, os Cherimola aqui, sei lá. Isso aqui tá... Legal. Achei... Nossa, cara, isso aqui é muito bom. Eu vou comprar e vou levar comigo pra eu plantar lá, na nossa casa. Então a gente vai ter uvas Renault, uvas Cherimola Blanc, que eu não sei pronunciar, desculpa gente, minha pronúncia são as melhores. E a gente vai poder plantar lá. E a gente, acho que eu vou comprar, eu gostaria desse, né, desse mostruário, só que é muito caro, eu não tenho esse dinheiro. Tô meio liso agora, né. Vamos comprar esses mostruários aqui, ó. Eu acho que... 4 tá bom. 3 mil conto pro saco. Nossa, tô com 10 mil. E essa aqui é a máquina, justamente, ó, de fazer néctar. É justamente essa máquina aqui que a gente acaba de comprar, que a gente vai poder fabricar néctar em casa. Bom, chegamos aqui, mas eu não vou entrar. Eu vou justamente conferir as aventuras que dá pra fazer. Olha só, mais coisas pra gente fazer. Ilhot Sant, reporte-se a Jolene Montac. Que horas são? São 19 horas. Ficando tarde, né? Então vamos deixar aqui pra amanhã. Vamos colocar o boneco aqui pra dormir, né? Já tá um pouco tarde. Vou mandar aqui o boneco dormir. Quando for amanhã, a gente volta.